Estamos aqui uma vez mais com o programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. E como sempre, o nosso carinho, o nosso abraço, as nossas melhores vibrações de saúde e paz a você e a toda a sua família. Publicamos há alguns anos atrás. No ano de 2003, um pequeno livro com pensamentos de Chico Xavier. Orações de Chico Xavier. Este pequeno livro hoje é um best-seller. Ele foi publicado pela editora Lep, Livraria Espírita, Edições Pedro e Paulo, de Uberaba. E sempre teve uma boa aceitação. Neste pequeno livro, Orações de Chico Xavier, nós organizamos uma coletânea de pensamentos, frases, conceitos de Chico Xavier sobre os mais diversos assuntos, os mais diversos temas. E é justamente sobre alguns desses textos, desses conceitos que estão aqui nesta pequena grande obra, é que nós vamos falar em nosso programa de hoje. Abrindo o livro assim, aleatoriamente, não é? Como a gente costuma dizer, ao acaso, mas o acaso não existe, não é? Então vejamos aqui quando ele nos fala sobre reencarnação imediata muitos espíritos quando desencarnam ficam por aqui mesmo têm medo do desconhecido ficam por meses e anos no aconchego do próprio lar usufruindo o calor dos seus familiares. Alguns reencarnam, digamos, sem terem ido ao plano espiritual. O apego deles é tão grande e a receptividade que encontram é tão estreita que acabam reencarnando quase de imediato. O espaço decorrente entre uma encarnação e outra varia de espírito para espírito. Eis aqui uma dúvida, uma pergunta que muitos fazem: qual é o espaço decorrente entre uma encarnação e outra? Quanto tempo o espírito fica no mundo espiritual aguardando uma nova experiência no corpo? Esse tempo, segundo Chico Xavier e os nossos benfeitores espirituais, esse tempo é variável. Varia de espírito para espírito. De acordo com a necessidade, de acordo com o mérito, alguns espíritos reencarnam quase de imediato. Existem espíritos que reencarnam depois de alguns meses. De sua desencarnação. Outros reencarnam depois de alguns anos, e às vezes até depois de muitos anos de mundo espiritual. Muitos espíritos permanecem na vida espiritual durante 30, 40, 50, 70, 100 anos ou mais, dependendo de sua evolução, do grau de sua consciência. Alguns espíritos, segundo Chico Xavier, nos ensinavam, eles reencarnam sem consciência do fenômeno. Assim como muitos desencarnam sem consciência do fenômeno da desencarnação, muitos reencarnam sem consciência do fenômeno da reencarnação. Varia de espírito para espírito. Por exemplo, a cultura filosófica, religiosa, que o espírito tenha cultivado, interfere nesse seu tempo de permanência no mundo espiritual. Como aqui ensina Chico Xavier. Alguns levam tempo para reencarnar, mas outros reencarnam em questão de poucos meses. E acreditamos mesmo que em questão de algumas semanas. Reencarnam quase que de imediato. Em seguida, falando sobre exercício espiritual. Chico nos ensina, o exercício espiritual da caridade é o caminho mais curto para o aperfeiçoamento íntimo. Vejamos uma frase curta, porém de uma grande profundidade: o exercício espiritual da caridade, ou seja, da doação, da doação de alguma coisa. Da doação de nós mesmos é o caminho mais curto para o aperfeiçoamento íntimo, porque a caridade, como ensina Irmão José, a caridade sem dúvida é a escola do amor. É através da prática do bem, da prática da caridade, do auxílio ao próximo, que nós vamos aprendendo a estender a mão estender a mão ao próximo diminuindo assim a distância a distância que existe entre nós e os nossos semelhantes entre nós e aqueles que nós consideramos na condição de estranhos de desconhecidos mas que na verdade são nossos irmãos como o espírito meimei e escreveu através de Chico Xavier, que se Deus quisesse, um desses pedintes, um desses mendigos que bate à nossa porta, poderia ter renascido na condição de nosso filho ou de nossa filha, ou de nosso irmão ou de nossa irmã, ou na condição de um neto de uma neta, se Deus quisesse, esses que nós consideramos estranhos, desconhecidos, e que nós consideramos muito distantes de nós, poderiam de fato estar bem próximos e pertencer à nossa consanguinidade. Chico Xavier, em seguida, ele fala que o problema da fome, a respeito do problema da fome. A fome no mundo é uma realidade. Ainda muita gente passa fome, não é? é segundo aí informações, mais de um bilhão, vejamos aí, no universo de 7 bilhões e 500 milhões de habitantes, um bilhão ou um pouco mais passa fome. A fome no mundo é um convite, sim, a solidariedade. Mas a maioria está numa prova voluntária. Algumas sementes num pedaço de chão fazem o milagre da multiplicação. Uma pequena hortaliça pode matar a fome de muita gente. Nós, às vezes, não pensamos nisso, não é? Às vezes, nós temos um quintal. Temos um terreno à nossa disposição e deixamos o mato tomar conta. Deixamos a tiririca tomar conta desse espaço, desse pedaço de chão que temos à nossa disposição. Nele, nós poderíamos, às vezes, cultivar uma pequena hortaliça. Nós conhecemos um casal amigo. Na cidade de Campinas, que está fazendo assim: adquiriu um terreno, está cultivando uma hortaliça, alface, couve, rabanete, couve-flor, e está distribuindo, está repartindo com as pessoas que moram ali numa favela, numa favela próxima. Vejamos como, às vezes, se torna fácil é, nos, nos considerarmos úteis ou nos sentirmos úteis, não é? Não é preciso, às vezes, um grande empreendimento em nome da caridade. Às vezes, nós pensamos em um grande empreendimento em nome, nome. <coughs> da caridade. Vejamos uma, uma hortaliça, uma pequena hortaliça. Mas o Chico também estava dizendo aqui quando ele trata dessa questão o problema da fome é que muitas pessoas é, é, é muitas pessoas que têm terreno à sua disposição e não aproveitam esse espaço não é, é que poderia ser poderia ser cultivado não é? eu me recordo do, quando eu era, quando eu era criança não é? Ah, ah, os vizinhos, minha mãe e mesmo os vizinhos eles costumavam é, plantar aquelas aquelas parreiras de chuchu, aquilo crescia que era uma beleza. Você enterrava um chuchu, logo o, aquele aquele chuchu germinava e estava produzindo e ajudava muita gente. Em seguida que Chico fala sobre a violência. Ele diz o seguinte, a violência, que infelizmente é uma realidade no mundo. Nós estamos aí todos os dias não é? É, tendo notícias de atos, de, de atitudes de violência. Alguns chegam à imprensa, outros não chegam, mas, devido à nossa condição evolutiva precária, nós temos, todos nós temos um certo grau de violência, um certo grau de periculosidade, um certo grau, quando às vezes somos levados ao limite, ao limite bem estreito da nossa tolerância e da nossa paciência e da nossa compreensão. Então, extrapolamos e, e surge a violência, né? No trânsito, por exemplo, numa discussão, dentro de casa, numa discussão qualquer, no ambiente de trabalho, Chico diz aqui: a violência no mundo é falta de Deus no coração. Simples assim. A violência no mundo é falta de Deus no coração. É materialismo, a violência. É fruto do materialismo, a violência no mundo, a guerra, não é? é? a violência, a rebeldia e as pessoas que se lançam umas contra as outras, armadas, as armas. Isso é falta, segundo Chico Xavier, é falta de Deus no coração. Em seguida ele nos fala sobre o Cristo, numa palavra Extremamente consoladora para os tempos atuais. O Cristo está sempre presente e a sua mão permanece firme no leme da embarcação planetária. A Terra não é um barco à matroca. Realmente, até ontem, nós estávamos falando lá no Bittencourt-Sampaio, na casa onde nós frequentamos e temos palestras lá às terças-feiras, que, de fato, nós todos, a Terra é um navio é, e que está navegando. E as ondas são tempestuosas, o mar está agitado. Não é? É um, mas o Cristo está no leme. Nós precisamos de acreditar que Jesus Cristo está no leme. Nós somos os tripulantes desse desse navio, né? E às vezes provocamos até motins, né? Nos amotinamos, não é, contra o comandante do navio e colocamos a embarcação toda a tripulação em risco. Mas o Senhor está no leme e ele Conduzirá a embarcação terrestre ao porto destinado, ao porto de destinação. Chico, é, falando sobre diversos assuntos, são pequenos, pequenas frases sobre diversos assuntos. Por exemplo, discriminação. Discriminação. Um assunto atualíssimo, não é? É, a chamada discriminação, discriminação social, discriminação é, é, racial, discriminação sexual, enfim, discriminação. O que é que o Chico falava? Na casa espírita, onde tantos procuram por Jesus, não temos o direito de discriminar ninguém. Atire a primeira pedra, aquele que estiver sem pecado. Não é? Curto assim. Atire a primeira pedra, aquele que estiver sem pecado. Porque às vezes até mesmo dentro de uma casa espírita, onde a discriminação não deveria haver, ela acontece. Ela acontece às vezes Aquele que é mais simples, é mais humilde, vamos dizer assim, é menos, possui menos recursos, ele é posto de lado, ele é colocado de lado, ele não é convidado, muitas vezes, para fazer parte da diretoria da casa, ele não é convidado para participar de qualquer departamento da casa. Isso também é discriminação. É uma forma de discriminar. Às vezes não é convidado para cooperar no passe, não é chamado para cooperar no passe. É discriminação. Muitas vezes nós convidamos uma pessoa humilde que frequenta a casa espírita para cooperar na limpeza. Mas nós não convidamos essa pessoa que demonstra boa vontade, idealismo perseverança nós não convidamos essa pessoa por exemplo para participar de uma reunião mediúnica nós estamos discriminando muitas vezes sem perceber sem perceber nós estamos discriminando é o nosso inconsciente é o nosso orgulho inconsciente não é, é uma questão que nós trazemos do passado e com a qual ainda não estamos sabendo lidar. Então, Chico dizia: na casa espírita, onde tantos procuram por Jesus, não temos o direito de discriminar ninguém. E Chico prossegue aqui, por exemplo, na, nesta linha de pensamento, ele fala sobre o falso moralismo. Sobre o falso moralismo. Ele diz aqui, nos momentos mais difíceis de minha vida, fui amparado por irmãos e irmãs que recebiam as críticas mais acerbas dos que se consideram melhores do que os outros. Os judeus conservadores se assanharam quando Jesus lhes disse que as adúlteras que a lei antiga mandava apedrejar até a morte, haveriam de precedê-los no reino dos céus. Jesus chegou a falar que as mulheres adúlteras, que as prostitutas, haveriam de preceder os doutores da lei no reino dos céus. Não é de se admirar que eles tramassem a sua morte, né? Não é de se admirar que eles tivessem ódio dele. Aquele ódio encarniçado, que quisessem vê-lo morto, não é? preso como ele foi, crucificado como ele foi, não é? E é uma pena, e é uma pena que até hoje poucos compreendam a, as lições de Jesus, lá mesmo onde, onde ele viveu, não é? Então, o Chico dizia: nos momentos mais difíceis de minha vida, ele, ele falava. Certa vez ele se submeteu a uma cirurgia lá em Belo Horizonte. Ele teve que ficar internado num hospital lá em Belo Horizonte. E ele tinha dificuldade financeira, uma dificuldade para arcar com, com as despesas, é, por menos que o hospital quisesse cobrar. Naquela época ele ainda, ele não era ainda assim tão Tão conhecido, não é? E ele recebeu a visita de uma senhora. Ele recebeu a visita de uma senhora que ele não conhecia, de uma senhora muito bem vestida, muito bem trajada. Ela foi visitá-lo, foi fazer uma visita a ele, conversou com ele, sem que o Chico a conhecesse. Conversou com ele, dizendo que estava ali para fazer uma visita a ele, e foi muito gentil. Foi muito atenciosa, e no final, quando ela saiu, ela deixou com o Chico um pacote, um pequeno embrulho. Um pequeno embrulho. Quando ela estava saindo do quarto, o médico estava entrando, encontrou-se com ela. Ela saiu, foi embora, cumprimentou o médico, foi embora, e o médico entrou. Aí o médico perguntou ao Chico: Chico, você conhece Fulana? Conhece Fulana? O Chico não. É a primeira vez ela esteve aqui tão atenciosa, deixou comigo este embrulho e eu não a conheço. Aí o médico disse assim: Chico, ela é muito conhecida aqui em Belo Horizonte, ela possui uma casa com muitas outras mulheres, com muitas outras é, senhoras, não é? E. O Chico foi abrir o, o, o pacote, era dinheiro. O, o Chico disse assim: ela deixou comigo uma importância que deu para pagar as despesas. Vejamos é, que, que desprendimento, que exemplo extraordinário, não é? Aquela senhora é considerada uma meretriz, não é? Considerada uma meretriz, apareceu no hospital. Certamente soube, teve informação de que Chico Xavier iria submeter a uma delicada intervenção cirúrgica, foi visitá-lo no quarto, deixou com ele um embrulho. E era uma determinada importância, uma certa importância em dinheiro. Por isso que ele diz aqui: Olha, nos momentos mais difíceis de minha vida, fui amparado por irmãos e irmãs que recebiam as críticas mais acerbas dos que se consideram melhores do que os outros. Os judeus conservadores se assanharam quando Jesus lhes disse que as adúlteras, que a lei antiga mandava pedrejar até a morte, haveriam de precedê-los no reino dos céus. Quantas lições a serem aprendidas por nós, lições de sabedoria, de humildade, de grandeza espiritual, e nós, infelizmente, continuando nessa ignorância que nos caracteriza. Um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro.